as escolhas. Espera, espera. Ela é que vai dizer os sons que tem, ou não? Ah, que saudades que eu tinha desta bodega. Videoclube? Estou a carregar em videoclube. Videoclube, filho. Mano, sabes mexer nisso, mano? Sim. Anda para baixo, mano, e vê os mais recentes. Não dá? Alugarem, alugarem. Confessar. Eu e tu? Massive unidentified terrestrial organism. Ok. Será que tem mais respeito? Ai, ai, ai. Bom, tá bem. Se você dá essa minha cadela, f***. Não foi essa que matou o gato? Não. Eu disse aquilo na brincadeira. Filha, sei lá, às vezes uma pessoa não sabe quando estás a falar a sério nem quando estás no gozo. Pois, infelizmente é verdade. Você nem abaixo. Hã? Hã? O quê? Assina embaixo. Assina embaixo. Fecha a porta, Daniela. Não vem para aqui os outros abutres. Ai, assinas embaixo. Fazeste um chateado? Também assinava embaixo. Ah. Não, fiz um bocadinho de pressão. E ela não gostou. Do quê? Estávamos ali, pressionei um bocado. Que eu quero saber o que é que isto é. Estou com mais receio que seja missão. Dela? Ah pá, eu estou a usufruir. Né? Ela há miminhos, gosto. Estar com ela e assim. Só que também não quero andar aqui a fazer figura doce. Saber o que é que as b****as são. Né? Vais ficar calar? Preciso de para vir para aqui para falar. Acho que tens alguma coisa para me dizer. Mas que não dizes. O que é que achas que eu tenho para te dizer? Não sei, estás com medo de alguma cena, não sei. Não, mesmo ontem me disseste, não sabias como lidar comigo. Nem em relação. Umas vezes acho que sim, outras vezes acho que não. Em relação, estás a fazer um grande jogo. É que às vezes me questiono, mas não. Já percebi. Tu próprio dizes que não sabes se estou a fazer jogo, porque é que eu também não posso pensar o mesmo? Tu, por pensares isso, esticas a corda. E às vezes queres muito querido comigo e outras que és estúpido. Se eu não gosto de certas coisas, tens que respeitar. É a tua maneira. Dizes que não mudas, por isso, olha, antes vou apostar bem com a pensão. Percebo o que tu achas. E tu, em relação à amizade, tinhas-me dito logo que falavas comigo? Eu acho que está tudo falado. Como tu dizes, não vai dar certo, não vale a pena. Então, acho que estamos conversados. Certo? Acho desnecessário que estás a fazer, mas... Eu não estou a fazer nada. Se fosse bem dia. O que é que eu estou a fazer? Deixa estar. Cagar-se então, porquê tu viste que eu estava chateada ontem? Porquê que não vieste falar comigo? Porque eu se calhar não sou assim. Um bocado da cabeça, tu, na noite anterior, dizes que gostas muito de uma pessoa. Mas isso continua a ter esse sentimento. Isso não mudou nada. Mas isso não mudou nada. Sinceramente, acho mesmo.